Olha, Por vez que não a está gente frio. ó. recordar é viver, recordar que é viver, e mas a gente esquece já muita coisa. Olha, assim, Já esquece uma muita na coisa estrada. da mocidade e do ambiente da vida e de tudo. Esquece. Mas enquanto a gente não faz tolices com a cabecinha virada, ainda é muito bom. E olhinhos para a gente ver onde botou os pezinhos, também é uma felicidade. Agora quando se perde qualquer coisa que nos faz falta é que é triste. Pois é. Mas estamos sujeitas a tudo. A tudo, amigo. A madrinha vê bem. Não beijo, não. Não. Olha, deste já não beijo nada. Para já. Deste já não beijo. Beijo só deste e já. Olha, por acaso agora está a salpicar, está assim, mas não sei como. Ando a botar umas gotas para ver se vai aguentando, mas ele também já está a fracassar. E é o desgosto maior que eu posso ter. Mas pronto, se é por Deus sei. Mas está bem de saúde. Não, de saúde, não tenho força para andar, e então queria dar uma carreira, não posso correr, é isso que me Ainda queria atrapalha. até ao brejo, era você queria até ao brejo. A cabeça, graças a Deus, às vezes não, já baralho, já esqueço, já sou aborrecida, já talvez já diga coisas que não devo dizer, eu já estou a sentir isso tudo no meu corpo, Alberto. Porque a gente, quando pensa na vida, dá muito que pensar. A vida dá muito que pensar. Dá o bom, dá o mau, dá a gente querer e não poder, dá tudo. E é uma doença muito grande. Muito grande. Ninguém passa por esse pensamento. Quando a gente tem uma coisa para fazer e a quer fazer e não pode, é a maior tristeza que pode haver. Toma conta do que eu digo. Você não se preocupa com isso? Eu preocupo-me com a vida cotidiana. A vida cotidiana é... Mas alguém faz, alguém vai fazendo, não é? Alguém vai fazendo o trabalho cá de casa? Não, já não faço nada. Até que ainda tenho lavado os meus trapos e feito alguma coisa. Agora quero trabalhar, não posso olhar e dizer, mas não assim, não tenho força. Tenho dor nos ossos, que ainda comata é isto por aqui, está tudo... Olha, quero fazer aqui, não posso. Bem, é o carucho. É o carucho. Você ainda faz? Ainda consegue fazer um caldinho? Não. Ai, não. Já não. E já nem Eu não havia fazer. nada Olha, de até já nem cozinha que eu descascar as soubesse batatas fazer eu agora. posso. Tenho lá livros de cozinha Isso que até ajuda disponível. muito bem. Não tenho força, não tenho, como é que é dizer, força para ter movimento para fazer aquilo que eu quero. Até aqui ainda tenho lavado os meus trapos, é uma maneira de falar assim estúpida, mas digo, mas agora já não posso. A Lídia já não dá ao esfregão, tem uma máquina aí de lavar, mas não tem trabalhado. Agora ela trabalha, é preciso usar a roupa e tirá-la e estendê-la e tratar das coisas como deve ser. Para isso já não há força. Não consegue também pôr a máquina a trabalhar? Não. Claro. Não, já não atino para isso. E já nem para acender a televisão, eu atino para carregar no botão. Pode estar aí acesa toda a vida e mais 7 meses que eu já não a apago. E também já não uso os botões para o assunto que eu quero ver. Não compreendi tudo isso. Se gosta de ver televisão? Olha, também já não gosto. Também não? Não estou a ficar aborrecida.
gostava de ver a televisão e gostava de assistir, mas agora assim, já me incomoda o tocar da televisão e o movimento da televisão, já me incomoda o cérebro, já não ligo. Tanto me importa que esteja a tocar bem como a tocar mal, já não me importa. Gostava, eu toda a vida tive tido. Então não ouve as notícias. As notícias. As notícias, não ouve. É, Ouve as notícias? Na rádio ou na televisão? Na televisão. Ouve as notícias. é. Isto agora também, no seu tempo foi mau, mas olha que isto agora também não está muito bom. Pois não. Também coisas novas, não fazem até meta posição na televisão. Não posso estar a inclinar para a televisão quando está a dar certos programas na televisão. Mete-me impressão, não sei o que é. Nem sei explicar o que é que me dá nos olhos quando não vejo coisas que me diz respeito. É? Pronto. Eu gostava muito de ver o que eu assisto ainda, com muita paciência e já com muito custo, é a missa. De manhã, da missa ao domingo, é o que eu gosto de ouvir. Isso gosto. E estou com muita atenção a ouvir a missinha. Ou mais quando chaves, já não digo. E a eu, para não mexer, para não estrangular, deixa-me estar quieto. Está a acender, está a apagar ele, e tudo que for de apagar e de acender, não remexo não, não reboto não, porque não adianta estar a mexer em coisas que não sabe e que não pode. Não é não saber, é não poder. E a gente às vezes vê-se atrapalhada. Eu já me tenho acontecido em coisas. Eu começava-as e eu depois não poder nem fechar nem abrir. E então eu, para não me verem na escala, que aqui estás muito bem. Percebes-me? Percebo, Então, pronto. percebo. Pronto. Então você aqui está com a sua nora, não é? Nunca está sozinha, está sempre acompanhada, não é? E vem cá Olha, muita ela já gente. está acompanhada há muitos anos. Há muitos anos que ela está acompanhada. Que ela tem razão de queixa, não sei. Às vezes, em palavras, a gente também ofende as pessoas sem saber, não é? Mas há bastante tempo. E eu também tenho estado acompanhada. Fazem companhia uma à outra. Acompanhei uma outra. A mulher Não se pode meter em apertos, não, deixa de estar quieto. Que eu, até para aquecer o leite para eu tomar de manhã, já me custa acender o fogão. Outro dia estive aí, deixei quase uma lata de fósforos, em vez de ele se acender, caiu-me no chão e ergui um bocado, depois eu não os podia levantar, já não me abaixei a apanhá-los e eu não tenho medo, dá-me esses pressentimentos de não me meter em trabalhos que eu já não posso lidar. Com lume e com água quente tenho muito medo já de não tenho força. As mãos escorregam sem saber que escorrego. Com água quente é perigoso. A chegar ao lume, que se o lume se apega à roupa, pronto. Pois é perigoso, isso é perigoso. É perigoso, é bom. Eu não posso É meter bom, em é. apertos. Agora, pronto. Trabalhei tudo no outro tempo. Mas é bom ter esta ideia, não é? Agora quero não posso. É bom ter esta ideia e Agora quero não saber, posso. e saber que é perigoso. O lar, tem muita gente. O lar. Eu não estou no lar, estou. É no centro-dia. Estou no centro, ali na casa que era do doutor Eduardo Souto. Pois é. Pois é, o lar, eu sou maluca também. Maluca. É no centro. É no centro-dia. No centro da praça. Da praça.
Na casa do Dr. Eduardo Souto, que Deus Por tem. causa do... Tem lá muita gente. Está lá muita gente. Está, a gente vai de manhã, mas A minha prima Helena também vai para lá. Ai, Mais a Helena Vidinha. ai, a Helena agora também lá está, anda com as muletas também. Umas canadianas. Está gente fora da terra. Está. Ainda vai achar aquela senhora da alvejaria. Estão lá umas poucas ainda. Ela era assim muito faladeira. Ai, essa. Não sei se te lembras Ela, dela. não me lembro agora o nome dela. Ela agora está aí no lar, saiu de lá e está no lar, nem sei aonde, que a gente outro dia fomos lá num passeio, lá do centro. E foram lá visitá-la, ela está. Ela era boa senhora, era da alvejaria. Ela disse-me uma vez que era da alvejaria. Eu nem sei como ela se chamava. Eu me lembro agora também, não me lembro. Não me Ela às vezes recordo. dizia, ó, Não me sabes uma recordo. coisa, fui-me confessar. E o padre disse assim, qual era o sexto mandamento? O padre, qual era o sexto? Ó, seu padre, o padre, quando a minha mãe manda com o cesto, eu pego no cesto e na foicinha e vou. E o padre disse que começou a rir. Então ela tratava por esse respeito ao padre. Também era mal Não, a educada. pena não perdeu o respeito. Respeitava, mas dava Foi a ignorância dela, foi a ignorância. Ó, seu padre, qual é o sexto mandamento? Eu nem sabia. Ó, seu padre, quando a minha mãe me me manda pegar no cesto, eu pego na foicinha e vou. E E vou. o padre começou a rir. Também teve uma resposta bem dada. Então, e Mandou sem ele perceber porque era. Não, ele percebeu tudo. Pronto, é o mundo. Vamos vivendo até que Deus. Deus deixe. É verdade, amiga. É verdade. Deus quer. Tudo é viver. E com isto, Mas hoje com mais com isto são 7 horas. Hoje, E 10. Ainda é assim. hoje com Já dificuldade. Deus ainda vai lá à noite arranjar. Está bem, está bem. Está bem. Se ela E pronto, tem hora e a certa de gente- ir lá, não E é? a gente o que é que vai fazer? E ela depois tem outras. Tem outras vidas. Tem outros compromissos Pois. e. Pronto. Pois, muito prazer em tu vires cá trazer a tua mãe hoje ter comigo. E desculpa. Eu outro dia era para vir cá a pé, mas E não, desculpa, posso mãe. lixando. A pé não venha. já me voltei, agora que tu escolher, eu Eu já. Esquece. À casa do meu irmão. Eu já não vinha aqui. Há muito tempo. Há muito tempo. Não, Tu já cá não vinhas há mais de vim- 3 meses. Sim, há mais. Há mais de 3 meses. Há mais. Ainda não há um ano que tu Há aqui mais. vieste. Uma vez mais a tua mãe vieste, senhor. Vieste. Ele hoje chegou a casa, oh mãe, quero ir à Parece-me. Oh filho, e esta hora, nem te falei hora nenhuma, basta. Parece-me- Morta, por isso estou eu. Parece-me que tu vieste à horta. Vieste com a tua mãe, foste à horta e eu depois é que a vieste buscar. Assim é que foi. Já lá não vou Já vai há tanto aqui. tempo. Já Ah, tem lá vieste depois com o meu filho. Já. O meu neto casou-se, O cultivava. casou-se, está no Canadá. Pronto, já deixou a horta, coitadinho. Ele Esquece. andava sempre ali a cavar. Mas ainda fala na horta. Ainda não é? Não fala. Ele andava sempre ali a cavar. Porque coitadinho. Já caminhar água e tudo. É? Já caminhar água para cá. Pois Ele era andava o problema. eu também sou açougue. Até eu vou me- a Essa rapariga. que não chama cá. Eu vou a rapariga mais. Rapariga que eu vou. Pouco antes Desde o Pois que ela era de lá. de ir para lá, que é chuva no lar, aí não sei aonde. Ou diz que esteve, não sei. Não sei Está o bem. que foi. Graças a Deus. Não sei se foi em Albergaria, se onde é que foi. Tudo se há de arranjar. É Esquece. verdade. Outro dia o meu neto telefonou no Canadá e eu estava lá em casa. E ele que disse assim, oh, havia gente, e ele disse assim, oh, eu pareço muito consigo. Por acaso disse. Pronto, eu hoje estava para Lerma, só depois que ele disse assim, eu vou buscar a minha mãe. Assim digo aquilo, e eu ia buscar, eu digo, eu vou buscar a minha Eu mãe. nem sabia o que era. E depois que ele viram as coisas que falou na mãe, é que eu digo assim, vai sacar. Se eu sou o afilhado, você é a minha madrinha, eu sou o afilhado, e
E assim, e essa, mas que aquilo é, mas eu deixava forte, que ele agora é, não sei se estás doente, se não estás, amigo, Deus queira que não estejas, mas que tu a última vez que vieste aqui vinhas, Vinha. hã? Vinha, hã? E eu disse assim, ai meu afilhado, como está? Magro, achei-o magro e velho, magro e velho. Agora está mais novo. Não, E tá ele mais- agora entrou Tá para mais dentro Tá, graças a e Deus. disse boa noite. Boa noite. Está por aqui dentro. Você está boa? E eu comecei com aquela palavra, você está boa? Quem és tu? Mas olha que eu fiquei preocupado. Eu assim, eu lembrava-me da última vez que estava bem. Está bem, Está bem, mas o que é? também ver. A primeira E ele foi e sessão, não disse, é? Não... Não deve ver muito bem. É. e eu disse, Vinha da quando ele luz. foi sair, É verdade, e diz assim, bem, ele foi buscar a mãe, é o Alberto, pois. vamos a ver se bate certo. E comecei a magicar e ele assim, vamos a ver. E bateu certo. Mas estava a ver que se ele desse aquela resposta, que ele não disse que ia buscar a mãe e viesse as costas, eu não o conhecia. Não dizia quem é que tinha estado aqui, até me podia dar-me uma bofetada na cara ou fazer-me uma coisa qualquer que eu não conhecia o alminha do senhor. É verdade. A Arlete, já lhe disse também, é viva, treme muito. E quando me vê, agarra-se a mim. Eu acho que Coitadinha, vamos lá. A, Olha, a gente não subindo para estas vezes, esquece. agora não tenho lá isto. Esquece. E eu cá agora não digo que conheço ou que é assim, que é sabe, e vai certo, porque já não digo as coisas. Pode ser que ainda tenha. Não vem nada agora, ainda bem o quê? Já digo, Então ela vem às aqui vezes só. penso, estou a responder a uma conversa qualquer que não é coisa aquela que- conversa que está a surgir. Pois foi. É uma conversa que já passou. Ainda lá tem E eu estou a falar à toa. Aquilo lá não Tenho aqui gostou. ninguém tranquilo. É isso que é, macaco na cabeça. E pronto, quando eu estou concentrada, olha, ou mais para aquilo. Por acaso hoje, Olha, porque eu estamos sei. feitos tão de noite. Deus, cara, nem. É por isso. Não pode deixar você. É por isso. Deixa lá ver certo. E bateu certo. Porque se tu entravas e eu te dava aquela resposta e as coisas não visto à vista dos olhos, eu estava lixada. Mal Estava lixada que não sabia explicar quem é que podia dizer, olha, chega cá um fulano assim, mais uma pessoa, mas não conheci quem era. Pode Mas a acontecer. gente foi para lá e viu. Pode acontecer um dia, isto não é, mas por acaso hoje, graças a Deus, estava concentrado, lá me veio, cheirou-me, cheiraste. E qualquer dia volta cá para conversarmos mais um bocadinho, mas se calhar mais cedo, que agora põe-se tarde no instante. Parece que agora a hora vai mudar, não é? Agora, Não sei olha, quando é. ela é que mete fez noite num instante. Fez, fez. Não há um sem tiro. O Alberto, agora tens que ter muito cuidado com a tua mãe que é de noite. Não há luz nenhuma na Depois estrada. vai devagarinho. Pois sim, mas Eu dizia até qualquer O dia. Luís Guilherme Alberto vai devagarinho. Já às tantas até vai a pé por aí abaixo. olha, Ó Alberto, bota aqui amigo, anda cá. Alberto, bota aqui. A tua mãe Toma. não foi desemparada, amigo. Ai, mas é que depois não há luz na rua. A gente vai É de caminho. Eu não deixei que ela pode de dizer só estar em qualquer coisa e E agora que prevenir a pé. Mas até não. Ele Ele trava, ele trava. Ela vai. Anda cá amigo, anda cá botar Alberto, bebe. Bebe. Bebe amigo. Mas E desembaraçada que eu agora estou na Macau com as muletas. Então agora está tudo a escorregar, não é? Agora está tudo a escorregar. depois escorrega. Agora está. Escorrega também, cai. Caí fora 2 vezes.
E rechei esta sobrancelha, que ai, estive muito doente desta vista. E esta vista faltou-me força. Já apanhei duas caidelas, A né? Crismina é só a E agora filha. tenho medo de andar de noite, que eu de noite não vou lá para fora. Crismina do Calvinho. É, minha afilhada, é. Lá a sua vizinha. Não Não é? é? Ontem encontrei com ela, porque ela não Pois é. tinha tratado Mas de ela já certo. está cagada, né? Não me digas que era aqui da Portugal para comer. Não, eu estava a ver se você fazia, quer fazer bem, o Rodrigo ainda faz. Não, não faz. Eu já não faço nada disso. Nem cozinhar, nem explorar batatas, nem escolher hortaliças, nem Pois não é uma É este tipo de dizer a senhora. não é? Mas era Porque para ter eu muito mais ainda não tenho alfinetes para fazer, mas não tenho. Primeiro, olha para ver, ela apareceu lá Também. com as costinhas, parecia Cristo. Não, Todas cortadinhas do pronto, dente. olha, Agora já é preciso ter cuidado. não precisa de um fular, basta ter um ovo. Um ovo, por causa do colesterol. Está bem. Eu não sei, amigo, eu não sei, olha. É um ovo. E pode ser daqueles sem ovos, daqueles de pão, que eu gosto muito. Gostas? Olha aquele que descozia para. Não. Fazia 30 Vamos dias. Aqueles mudar. folados azedos, Nenhum não controle. havia os folados doces. Para o centro Oi, também era já só para a deu malta 30 rica. Tu mil. gostas disso? Eu gosto daqueles que é pão só, com ovo. E um ovo, não é? Um ovo chega. Está bem, pronto. Está bem? É só Tá para, bem. é só para 31 de ele. março. Pronto. No 30. Anda cá, Alberto, Zé. Temos Eu nem sabia que era 31 de março. É, é. Bota amigo, bota e veste. Está mal. É no dia 31 de março.